A aparição de God estremeceu tudo no universo de One Punch Man. Com o Imperador Mendigo tendo seus poderes e sua vida revogada, as coisas ficaram macabras no campo de batalha. E com a derrota do Silver Fang e Garou ainda atordoado, o Feioso chega para tentar acabar com o herói de classe S de uma vez por todas! Yogi Kings, aqui é o LP e vocês estão no canal do Geek Brasil. Fiquem ligados porque esse vídeo contém spoilers do capítulo 154 de One Punch Man. Sim, pessoal, não é miragem, o Murata ficou louco, capítulo em sequência em menos de 2 semanas. que aconteceu, minha gente? E cara, que capítulo sensacional, sensacional esse capítulo. E se você tá curioso sobre o que vai rolar aqui no capítulo 154 de One Punch Man, já senta o dedo no like, se inscreve aqui no canal e também compartilha esse vídeo com seus amigos, porque tem muita coisa pra gente conversar e como é o One Punch Man, sempre ri de toda essa situação. Vamos lá, né? O capítulo começa com o King encarando o BS platinado com sua pose onipotente, né? Os dois estão ali se encarando, né? Enquanto o BS platinado tá estudando uma forma de conseguir atacar ali o King, nós temos o próprio personagem tentando entender como que ele vai sair vivo daquela situação, como que ele realmente vai conseguir contra-atacar ali o BS platinado para poder realmente bater de frente com o personagem. Todos ficam realmente espantados pelo King não ficar com medo da presença do BS platinado. Tá todo mundo destroçado no chão, né? Tem uma galera lá realmente é abalado, a Atomic Samurai realmente tá ali meio que mais ou menos. A gente também vê ali o Puro Puro de um jeito bem tentando proteger ali o Imperial Child. Então a gente tem todas essas construções, esses personagens. A gente também tem o Zumbi Man que ainda não se manifestou, por mais que ele tivesse neutralizado o Imperador Mendigo no capítulo passado. E a gente viu toda essa aparição do God incrível. Quem viu apenas fomos nós e também ali o Imperador Mendigo. E aí basicamente todos eles estão acompanhando e tentando entender o que o King vai fazer. Qual é esse grande poder desse personagem que fez com que ele realmente deixasse até mesmo ali o BS platinado se formasse com mais de 54 trilhões ali da sua mesma espécie. O que tem nessa perspectiva? Qual é este poder que o King realmente tem para se garantir com mais de 54 bilhões, não, né? Trilhões ali de BS's. King então decide tomar uma atitude. Observando e analisando toda aquela situação, ele decide tomar ali um posicionamento, uma forma realmente de chegar e aplacar ali o BS platinado de um jeito inacreditável. E ele quer usar algum tipo de golpe, como se fosse realmente um milagre, né? Como se ele pudesse usar alguma coisa ali para realmente atacar o BS platinado. Mas quando ele faz isso, quando ele vai tomar uma posição de ataque, e eu não sei o que ele estava pensando para realmente tentar achar que pode atacar o BS platinado, ele consegue olhar e entender que o próprio BS havia ali varrido o mapa dos heróis em um piscar de olhos. Em um ataque extremamente rápido, ele acabou nocauteando tanto ali o Puro Puro, quanto também o Atomic Samurai e também ali o Zumbi Man. Em apenas um único ataque, em 3 lugares diferentes, o BS conseguiu dar uma chicotada ali com aquilo que estava na sua cabeça. O BS platinado conseguiu dar uma chicotada com aquilo que estava na sua cabeça para então bater de frente com o King. E o King olha para aquilo e fala: caraca, e agora? que eu vou fazer? Como que eu vou conseguir derrotar esse cara que conseguiu derrotar esses 3 heróis de classe S de uma forma tão eficaz e ao mesmo tempo de uma forma inacreditável? Nós então observamos o King completamente assustado e o BS platinado só havia feito isso com a movimentação ali da cauda em sua cabeça.
Ele não fez mais nada. Ele não mexeu nem seus braços, nem suas pernas, nem seu corpo. Ele só movimentou a cauda da sua cabeça e foi capaz de destruir todos. Ele só não matou ali o Imperial Child porque o Porypore acabou entrando na frente, impedindo com que o Imperial Child fosse realmente morto. Então a gente tem essa construção e o King começa a ficar completamente em choque. King então começa a desmaiar ali em cima do morro, observando toda aquela cena que tá algo hilário, enquanto o BS acredita que aquilo é uma nova posição de batalha, um novo estilo de combate para poder entrar e bater de frente ali contra o inimigo. Agora King, suando frio, sabe que se tomar um golpe desses, com certeza vai falecer. Porque se heróis, grandes heróis de classe S, tomaram apenas um hit e foram completamente destruídos, quem dirá uma pessoa que com ele realmente não tem nem poderes. Então nós mudamos ali para a nossa perspectiva do mangá. Estávamos ali realmente sobre o King, o BS, o Platinado. Agora nós estamos com o Feioso, que está prestes a destruir o Silver Fang ali no campo de batalha, né? O Feioso, como vocês puderam lembrar, ele chega ali bem no momento que o Silver Fang cai da batalha, quando ele é nocauteado da luta contra o Garou. Só que naquele momento o Garou também está atordoado da pancada que ele sofreu do Silver Fang. Então tá ali o queijo e a faca na frente ali do Feioso para matar, para destruir o Silver Fang de uma vez por todas. Então o Garou realmente não tá conseguindo reagir e a gente não consegue ter nenhuma reação do Bomb, que não consegue nem se levantar devido aos seus embates, os seus combates junto ali com o Garou. Quando Fang então está prestes a morrer pelas mãos do Feioso, algo acontece ali com o Garou que muda tudo, que acaba destinando todas as coisas, tanto ali para os heróis, quanto também para alguns demais que a gente vai destacar daqui a pouco. O lugar que ele realmente tomou o murro do Fang se despedaça e a gente consegue enxergar o Garou debaixo ali da sua camada monstruosa, passando-se então de que a imagem humana do personagem ainda está ali, de que o jeito humano, a formação humana do Garou ainda está debaixo de toda aquela carcaça de monstro. Garou então parte com tudo ali para cima do Feioso, ativando a sua consciência novamente no campo de batalha. E em uma página dupla inacreditável, porque elogiar o Murata aqui no canal, elogiar aqui as artes do Murata em One Punch Man, é chover no molhado, cara. Mas que página dupla incrível, porque o Garou dá uma voadora no Feioso, cara, e ele abre um arrombo desse tamanho na barriga do cara, velho. Ele simplesmente atravessa o Feioso no meio, fazendo um buraco, mano, maior do que minha cara. E ele atravessa ali de uma forma inacreditável, de um jeito velocíssimo demais, cara. Cara, o Garou realmente tá algo implacável. E aí ele segue ali de uma forma, num frenesi incrível no campo de batalha, mostrando uma velocidade completamente absurda. O lugar realmente ali na qual ele acabou manifestando toda a sua velocidade deixa ali o Bomb espantado com o que o Garou fez. E o vilão realmente dispara, feito um raio, para o campo de batalha. Do outro lado, vemos o King mais uma vez, agora com os olhos fechados, praticamente orando aos céus para que o Saitama brote do ar. Literalmente que ele apareça ali do nada, nem que seja realmente misturando as suas moléculas para se fundir ali com a terra, para poder aparecer de algum jeito. Quando o King então está de olhos fechados, um milagre acontece. O poder do personagem finalmente desperta. Só que não. Só que não, porque com as ações ali dos monstros, com as ações de todos os demais que estão no campo de batalha, alguma coisa se mostra ali na frente do King para trazer a resposta que ele tanto precisava. E aí, com aquele disparo que o Garou havia dado aonde o Bomb e o Fang estava, a gente consegue ver que o Garou havia aparecido também naquele lugar aonde o King estava. Então, enquanto o King está de olhos fechados, o Garou chega para dar um murro com tudo ali no BS Platinado, que faz ele voar. Caraca, velho, faz ele voar numa distância muito, muito alta. Ele é tão rápido, mas tão rápido,
que o BS Platinado nem conseguiu enxergar, nem conseguiu ver o que realmente atingiu ele. Sentindo então a ameaça vindo ali do Garou, a água maligna então ataca o mesmo e ele retorna todo o ataque contra a personagem. O campo de batalha então vira uma loucura com água para todo lado e aí o BS Platinado tomando uma surra sem nem saber com quem estava se metendo e o que estava lhe batendo. Mas no final das contas, adivinha quem leva os créditos? Quem estava manifestando o seu verdadeiro poder? Quem estava ali utilizando o seu poder de uma forma inédita na frente de milhares de heróis de classe S? Sim, estamos falando dele. Estamos falando do grande King. Todos no campo de batalha acreditam que o King conseguiu usar tal poder para destruir tanta água maligna quanto também o BS Platinado. E o Metal Beat testemunha os poderes do King sorrindo muito sobre isso, contente por ter testemunhado o grande poder ali do herói de classe S. E não tem outra forma, não tem outro jeito, pessoal, realmente, de a gente começar a pensar sobre que esse poder, que essa fomentação ali sobre o King, seja o seu verdadeiro poder, que seja realmente a sua história, que é a sorte. A sorte, basicamente, é aquilo que é o grande poder do King na forma de como o roteiro sempre trabalha ali para que ele consiga se safar de todos os perigos. E sabe, né? Tipo, a gente tem grandes heróis da Marvel, até mesmo que tem ali personalidades ou até mesmo poderes que tem a capacidade de manipular a sorte ao seu redor. A própria Dominó ali do Deadpool, ela tem essa classificação e essa sujeição de controlar as probabilidades ao seu redor. E o que o King faz, o que parece que o King faz, porque na minha concepção, para mim é quase certeza de que é isso que o King tem a manifestação, é manipular a sorte ao seu redor. E o Murata e também o Wano tem essa capacidade incrível de fazer esse poder se tornar algo extremamente engraçado. No próprio Deadpool, a gente dá risada disso, mas em One Punch Man as coisas são levadas à décima potência e acabam se tornando algo muito mais engraçado, como o fato de que todos os ataques ali causados do nada pelo Garou ali no BS Platinado e também na Água Maligna são efeitos agora dos poderes do King, que serão contados de geração em geração por causa da sua bendita sorte. Então, não tem muita coisa mais pra falar, a não ser esperar que o Wano e também ali o Murata confirmem que o poder do personagem é algo derivado da sorte, mas isso nunca vai acontecer. Então, nós vemos o Feioso observando o estrago que o Garou acabou causando no seu estômago e acaba se desintegrando e o vilão finalmente acaba sendo destruído. Finalmente, o Feioso foi dessa pra melhor e aí que o Garou acaba finalizando os seus combos também contra o BS Platinado e também contra a Água Maligna. Garou então olha para o lado e percebe que tem algo estranho acontecendo naquele ambiente. Um portal surge ali no campo de batalha como se estivesse distorcendo o espaço, como se estivesse realmente trazendo uma movimentação. E a empolgação vai subindo e o hype vai crescendo porque a gente sabe de onde que vem realmente toda essa construção. De repente, três seres, não quatro, três seres acabam sendo jogados para fora mediante a toda aquela circunstância de estar frente a frente com o Garou, deixando o personagem completamente espantado. Os três são Flash, nós também temos o Marakon e ali o grande esperado, finalmente o nosso querido careca de capa Saitama está de volta. Sem o Blast, né? Infelizmente sem o Blast, mas o Saitama está de volta no capítulo 154 para poder bater de frente com o Garou, para poder bater de frente com outros vilões. Vamos saber nos próximos capítulos, porque é nesse exato momento que ele acaba.